galera. Uma boa música. Quiser que o Roberto Lopes cante ao vivo aí pra vocês, deixa aquela sugestão, hein? E aí, quer deixar um abraço aí, um beijo pra quem que você ama aí, alguém que você tá te vendo aí? Pode falar? Pode. Um beijo, um abraço, Roberto Lopes, ao vivo aqui no bar da na rua. É, bar rua Zina, antiga rua Zina aqui. Bar do Tião. Mais uma? Vai mais uma? Estevão Pimentel, mais uma. Estevão Pimentel, vamos Estevão Pimentel. Estevão Pimentel. Teve um pimentão, vamos lá. Como é que tá? Ô, tiozinho, não pode fazer barulho essa hora, não, senão vamos chamar a polícia aí. Não, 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 não. Ele tá pedindo aqui, ó. Não, mas não pode. Eu paro. É, chama a polícia aí. Já parei, já gravou aqui. É ao vivo. Tá ligado, né? Você põe voz também? Foi bom. Vamos ver, deixa eu ver. Você vê agora.